Olá! Minas Gerais aparece em 11º lugar no ranking nacional de transparência no combate à Covid-19, divulgado nesta quinta-feira pela Transparência Internacional. O ranking avaliou 34 indicadores de portais dos 26 estados e do Distrito Federal para demonstrar qual o nível de transparência nas informações sobre contratações emergenciais. O resultado é uma pontuação de 0 a 100, em que os mais transparentes são aqueles que mais se aproximam da nota máxima. Na avaliação, Minas teve 62 pontos e ficou classificada como bom. Já Belo Horizonte aparece em 12º lugar no ranking das capitais e foi considerada regular, com pontuação de 48,8. Para montar o ranking, a Transparência Internacional considerou a publicação de dados em portais oficiais e avaliou se as informações foram disponibilizadas de forma clara, fácil e acessível. Voltamos a qualquer momento com mais informações. Gabriela Assis para o Horizonte Notícia Informa.